Fala galera, beleza? Gravando aqui mais um vídeo pro canal. É, hoje eu resolvi gravar vários vídeos porque realmente muita gente não sabe como funciona e fica me mandando mensagem, né? O link, galera, é somente para quem quer participar do grupo, viu? Então é um grupo VIP aí, quer participar. Temos dois links, vai ter o nome aí falando, né? Você vai ter uma noção. Galera, hoje nós vamos explicar total de gol, ímpar ou par, como funciona, beleza? Então vamos lá, né? Como você já sabe, tem tempo regulamentar, tem primeiro tempo, segundo tempo. Se você coloca ímpar, né? Ímpar é um gol, né? Ímpar, um, dois, três gols você ganha, quatro, cinco gols é ímpar. Isso, né? É ambas aqui. Por exemplo, cinco é ímpar. Para sair, para dar ímpar, tem que sair cinco gols, três gols. Máximo, eu tô colocando assim de 5 gol, porque é o máximo que sai, que pode sair na partida aí, certo? Então, assim, um gol é ímpar. Se acabar 0, se acabar 0 a 0, você não ganha. Se sair um gol, você ganha. Tem que ficar somente aquele gol, tem que finalizar a partida com aquele um gol. Se sair 2 gols, é pá, né? No caso, você vai ter sua opção aqui, né? Mas depois a gente vai falar, velho. Vamos aqui pro ímpar, né? E aí, então, um gol você ganha, né? Três gol, ímpar, par. Dois gol é par. Três gol é ímpar. Se sair 2 a 1, é ímpar, né? Que é três gol. Se sair 3 a 2, é cinco, né? Cinco gol que saiu, é ímpar, você ganha. Agora vamos para a opção par. Se sair 0 a 0, começa iniciando ali. Eu não sei se de fato, não é de certeza, eu não posso provar isso, mas não sei se é de certeza. Se zero, você já ganha. Se sair um gol, você sabe que você perde, porque um é ímpar. Dois gols, saiu 1 a 1, 2 a 0, você ganha. Se sair 3 gols, você perde. Se sair 4, você ganha, certo? Então, lembrando que funciona assim, né? Ímpar ou par, né? Aproveitando essa mesma sequência que eu quero falar sobre ímpar ou par, vocês devem entender que essa partida 0 a 0, eu não sei se sai 0 a 0. Se você colocar par, eu não sei se você ganha. Provável que ganha, né? Porque par inicia com 0. Talvez, eu não sei, eu posso afirmar. Mas 2 a 2, você ganha. 1 a 1, você ganha. 2 a 0, você ganha. Tanto pro time de casa quanto pro time de fora, né? Já que o IPA 0 a 0, você perde. 1 a 0, você ganha. 2 a... Saindo 2 gols, você perde. Saindo 3 gols, você ganha. 4 a 0, 4 a 1, 2 a 2. Caindo 4 gols na partida, você perde, né? Se sair 5 gols na partida, você ganha. Beleza? Esse vídeo aqui também foi bem curto, falando sobre ímpar ou par. Espero que você tenha entendido. E ó, macho, tamo junto.